Então, como falamos, com a palavra o nosso Hernani, que vai discorrer sobre um tema espírita evangélico. Boa noite, prazer estar aqui novamente com vocês, e eu espero que já tenhamos errado tudo que era possível até agora, né? Vibrem a meu favor. E nós vamos falar do capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo, Fora da Caridade Não Há Salvação. Quando o tema é livre, eu não trago a palestra de casa, então a chance de trazer uma palestra errada já é eliminada aí. A gente monta aqui na hora, dá uma estudada, vê quais são as parábolas, os ensinamentos e vamos falar sobre ela. O interessante desse capítulo 15, que eu acho, que nós espíritas trouxemos, muitos de nós espíritas aqui nessa casa, não viemos de religiões que dominavam o nosso país ou o mundo, né? Muitos espíritas, assim como eu, não são provenientes de religiões católicas ou protestantes. Muitos são, mas, né, muitos são materialistas, que não acreditavam em religião ou que contestavam as religiões vigentes, né? Não acreditavam em Adão e Eva, não acreditavam na formação do mundo do jeito que está lá, né? Já entendia que existia o carbono 14, né? Dinossauros, homens pré-históricos, não davam para entender como o mundo foi criado há 6, 7 mil anos e existiam homens na caverna, né? Ossos, fósseis de 35, 50 e milhões de anos. Como é que pode isso? Então, muitas pessoas na casa espírita são materialistas, porque não acreditam, né, na doutrina traçada, né, pelos criacionistas, né, Adão e Eva e coisas do gênero, e muitos outros vieram de religiões afrodescendentes. As religiões afrodescendentes, né, Umbanda, Candomblé, não chegava a essa discussão filosófica, científica que existe no Antigo Testamento ou no Torá, na doutrina judaica. Então, quando nós trazemos, né, junto ao Evangelho segundo o Espiritismo, ensinamentos de que você precisa ser bom, precisa abraçar o próximo, precisa ser caridoso, muitos de nós nos perguntamos, por que isso? Por que eu tenho que ser bonzinho para alcançar a felicidade? Por que eu tenho que ser bonzinho para chegar ao reino de Deus? Né? Isso não é um pouco daquelas doutrinas que não explicavam por quê, mas se eu fizesse o bem, ou acatasse, fosse cordial, né, aceitassem as ordens dadas, políticas, né, e sociais, era o interesse dessa religião? Qual de nós nunca pensou dessa forma? Poxa, eu tenho que ser bonzinho para não contestar, eu tenho que tratar bem as pessoas para poder aceitar as ordens de cima e aceitar a condição que eu tenho. Então, muitas pessoas me param na rua, ligam para a rádio, discutem, achando que o espiritismo tem um quê de continuidade dessa aceitação. São as pessoas que não contestam, que não vão reivindicar, que não vão lutar contra o status dos poderosos, de quem está por cima. Então, muitas pessoas acham que ser espírita é aceitar a vida como ela é. Então, se eu tenho um problema muito grave, se minha família tem um problema muito grave, se aconteceu alguma coisa muito grave, eu tenho que aceitar essa condição. E não é isso que o Espiritismo, né, traz para todos nós. O Espiritismo, ele fala o tempo todo de trabalho e estudo. E nós trabalhamos por simples motivo, para melhorar. Mesmo que estejamos buscando algo errado, como a amiga falou no início, ah, estou buscando as coisas materiais, mesmo quando eu estou buscando coisas materiais, eu estou buscando um conforto e um bem-estar ou uma felicidade pessoal, para mim ou para minha família. Pode ser que eu esteja buscando erradamente e que aquilo não me traga a felicidade que eu esperava. Isso é evolução. Então, as paixões estão nas nossas vidas para nos obrigar a trabalhar, estudar e buscar. Eu acordo de manhã e levanto, e é mais gostoso estar na cama normalmente, mas eu acordo e levanto porque eu estou buscando alguma coisa, né? Minha higiene pessoal, minha alimentação, né? O trabalho,
o estudo, eu estou sempre movimentando para frente, buscando melhorar, mesmo que essa melhoria seja em cima de uma dor que eu tenho. Eu estou sofrendo tanto que eu tenho que buscar o médico, buscar o dentista, eu tenho que mudar minha condição de vida porque minha família está sofrendo. Então as paixões e as dores estão na nossa vida simplesmente para nos movimentar. Se não tiver motivo, ninguém levanta da cadeira, levanta da cama e vai buscar nada. Então as primeiras coisas que nós buscamos realmente são as coisas materiais. É a roupa, é a comida, é o bem-estar, é a felicidade. Isso nos movimenta como espíritos. E com o tempo nós vamos percebendo que esses itens materiais que nos movimentam tanto no início da nossa carreira, da nossa evolução, depois vão perdendo o seu valor. E eu preciso buscar outras coisas que me motivem, não aquelas que eu já tive, para continuar caminhando, evoluindo e andando, e não ficar deitado, deprimido, esperando o tempo passar. Tudo bem? É assim que funciona. E sabendo disso, Deus nos enviou o maior dos mestres para nos ensinar que nós devemos nos movimentar ao tempo todo e tentar mudar a nossa vida e o meio que nós vivemos. E tentar sempre estar melhorando. O planeta precisa melhorar. Eu preciso melhorar, a sociedade precisa melhorar. Nós precisamos buscar o tempo todo esse conforto. Só que esse conforto, nós precisamos aprender o que nos traz essa paz ou esse conforto na alma. Muitas vezes passamos por várias encarnações buscando aquilo que quando obtemos, percebemos que não vai nos trazer aquela felicidade. Se você pegar as revistas, né? Quem, Caras, Contigos, todos os atores, as atrizes, os ricos e famosos, eles estão entrando ou saindo de depressão. Por quê? Porque a gente busca, luta, quer ser o mais bonito, o mais interessante, o mais inteligente, o mais rico, e depois que obtém aquilo tudo, percebe que não era, e aí a gente troca de casamento, aí troca de marido, aí troca de esposa, aí troca de trabalho, aí e não traz a felicidade. Então você entra na depressão porque aquilo não te trouxe tudo que você esperava e volta para a depressão porque você continua buscando no caminho errado. Agora, temos que ter em mente, somos espíritos imortais a caminho da evolução e que não podemos ficar parados. Se o que nos atrai não é aquilo que, não vai, que vai nos trazer a felicidade, nós só vamos aprender depois que alcançar. Porque não adianta falar de Deus ainda, que é amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a ti mesmo, enquanto eu não estiver capacitado e com maturidade de compreendê-lo. Por isso que todos os quatro evangelhos diziam a mesma coisa. Amar a Deus, né, com toda a sua força, todo o seu coração e todo o seu entendimento. Cada um de nós tem um nível de maturidade, de compreensão e de educação que te dá um entendimento a respeito de Deus, a respeito do próximo. É sobre isso que nós vamos falar hoje. Por que que essa máxima do Espiritismo, fora da caridade não há salvação, é realmente a única ferramenta que nós temos no planeta como espíritos, e não como espíritas, porque todos somos espíritos, para alcançar essa evolução? São três passagens que nós vamos ler aqui, só que como eu tenho tempo aqui na casa do Eurípides, não é tão curto quanto Sema nem o Celd, né? Nós vamos tentar detalhar e trazer uma lógica para que vocês saiam daqui, no mínimo, questionando esses três ensinamentos. Por que são três ensinamentos? Jesus, que veio nos trazer e mudar a história do planeta, ele tinha três formas de ensinar, que dependia do entendimento de cada um, né? Tudo é entendimento. Então a primeira que ele usava corriqueiramente o tempo todo eram parábolas. O que, que são parábolas? Você pegar alguma coisa complexa, difícil entendimento, e trazer para alguma coisa que você faz todo dia. Então como tinha muitos pastores e ovelhas, né, ele contava a história da ovelha desgarrada, não é isso? Como cada um de nós perde moeda, dinheiro até hoje, né, ele contava a historinha da dracma perdida, né? E nesse caso ele trouxe uma parábola, uma história do bom samaritano.
que era uma pessoa que não era bem vista lá pelo povo judeu, ortodoxo, que era considerado não aderente à doutrina de Deus que eles praticavam, do Antigo Testamento ou do Torá, e como ele se comporta diante de uma situação difícil. Isso é uma parábola, nós vamos ler ela aqui. A outra forma que Jesus usava era os ensinamentos diretos. Então, muitas vezes, ele sentava com os discípulos dele, principalmente, ou com os doutores da lei, e contava diretamente o que ele queria dizer. Assim como nós fazemos na Casa Espírita. Então, nós falamos diretamente o que é o plano espiritual, o que é o passe, como é que funciona, o que é a reencarnação, não é isso? Principalmente quando você pega o Livro dos Espíritos. O Livro dos Espíritos não tem historinha, né? São poucos exemplos. É você passar diretamente o ensinamento do Espírito da Verdade para a pessoa que está ouvindo. Então, Jesus usava parábolas e ensinamentos que nós vamos ler aqui. E a terceira forma, e a mais importante, eram os exemplos. Diante da situação, diante do problema, que atitude Jesus tomava? Como ele se comportava? Então, essas três formas nós vamos ver caracterizadas aqui nessas três passagens que nós vamos ler. Um é um ensinamento, uma é uma parábola, e depois nós vamos ver uma comunicação espiritual de Paulo de Tarso. Tudo isso no capítulo 15. E nós vamos tentar compreender por que que isso funciona. Não é só para nós sermos bonzinhos. É porque isso afeta diretamente a nossa evolução espiritual e moral. Tudo bem? Então Jesus veio indicado por Deus como o irmão mais velho para mudar a história do nosso sistema solar. E alguns autores dizem até da Via Láctea. Newton de Barros dizia isso claramente. Ó, Jesus é tão importante, é um espírito tão... que além de ser o governador do sistema solar, ele tem um cargo de fundamental importância em toda a Via Láctea. É um espírito puro que esteve entre nós. Nós, nesse planetinha, só para a gente contextualizar e compreender, temos cinco estágios, né? Isso foi trazido no Livro dos Espíritos. De evolução de mundos, como se fossem séries numa escola. O primeiro é o primitivo. Desde a formação do planeta Terra até a Idade Média, nós vivemos essa fase, que é como se fosse um jardim de infância, né? Para toda a humanidade. Depois de muito aprender a lavar as mãos, né, a higiene pessoal, a respeitar as coisas do amiguinho, do colega do lado, né, no jardim de infância não é assim que funciona? Nós não vamos lá para aprender? Essas crianças podem ir sozinhas para o jardim de infância? Pode atravessar a rua sozinha? Pode ir no banheiro sozinha no início? É igualzinho nesse planeta, desde a sua formação até a Idade Média. Nós éramos essas crianças aqui no jardim de infância, aprendendo, né, errando, acertando, treinando. Quando metade da população de espíritos do planeta, né, são 25 bilhões de espíritos, hoje a população do planeta é 7 bilhões de encarnados, não é isso? Quando metade da população desse planeta, de tanto lavar a mão, brincar com a massinha, aprender que o material dele não é o material do outro, que não pode morder, que não pode puxar o cabelo, não é isso? Que tem que se limpar para ir no banheiro, tem que respeitar a merenda alheia, não é assim o jardim de infância? Quando metade dessa turma já aprendeu a lavar a mão, ir no banheiro sozinho, não pegar o que é dele, já aprendeu, o planeta mudou para um planeta de provas e expiações. As crianças aprendem que é perigoso atravessar a rua sozinho, concordam? As crianças aprendem que não mete o dedo na tomada. As crianças aprendem que se chegar na cozinha, derrubar uma panela de água fervendo, ela queima todo mundo. Concordam com isso? Não quer dizer que as crianças aprenderam a atravessar sozinha, a pegar o ônibus sozinho, a cozinhar sozinho. Não tem uma diferença enorme entre aprender que a panela queima, que não deve entrar na cozinha, e pegar uma panela e fazer um arroz e um feijão? Eu não aprendi até hoje. Mas eu devo ser retardado. Mas a realidade é, metade do planeta já aprendeu o que é certo e o que é errado. Não quer dizer que sabe fazer o certo. Todo mundo percebe essa diferença? Qual de nós nessa sala não sabe uma coisa, pelo menos,
que é certo e que é errado, mas não consegue fazer o certo. Não precisa me falar que eu não sou padre. Principalmente as mulheres. Olha lá. É como se, um exemplo, hoje acabou a lei seca de novo. Acabou. Eliminamos. Quem em sã consciência acha que encher a cara e dirigir é uma coisa correta? Não precisa me falar. Mas quem de vocês, que se acabasse a lei seca hoje, voltaria a dirigir com um vinhozinho e uma cervejinha? Até a senhora iria nessa. Isso é saber o que é certo e o que é errado e não fazer o que é certo. Concorda? Por que que não faz? Porque tem pavor de perder a carteirinha e R$2.000 lá na Blitz, não é isso? Nós vivemos isso no planeta. Metade do planeta já aprendeu o que é certo e o que é errado, mas não sabe fazer o certo. Continua fazendo o errado. E numa classe, numa sala de aula e na nossa vida, o que que acontece quando nós não fazemos a coisa certa? Nós pagamos, não é isso? Vamos para a recuperação, não é assim que funciona? Então, toda vez que eu derrubo a panela de água fervendo, me queimo e queimo o meu amigo que está do meu lado, eu tenho que pagar o médico, a pomada, não é? Eu não tenho que fazer isso? Tem que me tratar de mim, não é assim? Eu não tenho que pagar aquilo que eu faço. Ah, fui lá na Casa Bahia, ou na C&A, ou na Zara, eu nem sei o nome das lojas maravilhosas das mulheres aí, mas é uma loja cara dessa lá. Aí eu vou lá, me apaixonei pela bolsa, pelo sapato, já tem 10 lá em casa, mas eu quero outro. Nós somos os relógios, os óculos, né? Olha que óculos lindo, são óculos de R$500. Então eu vou lá, me apaixonei pelo óculos de R$500. Foi de camelô. Ah, duvido. Então é por isso que está gastando no colírio, pior ainda. Aí eu vou lá e, pô, me dá esse óculos aqui de R$1.000. E aí faço 10 parcelas de R$100 para pagar o óculos de R$1.000, não é isso? No segundo mês eu já estou de saco cheio do óculos. Pô, não fiquei bem, estou parecendo Ultraman com isso aqui. Só falta bengalinha, não é isso? No segundo mês. Me arrependi daquele óculos que era a minha paixão. Só que ainda tem 8 meses para pagar do óculos, né? Eu estou com ódio do óculos, minha vontade de martelar ele, né? Só no martelo, é igualzinho quando a gente provoca uma dor no outro. Naquele momento, o Cauã Raymond é o cara mais lindo do mundo. E eu quero ele de qualquer maneira, mesmo não sendo meu, né? No segundo, terceiro mês, eu estou de saco cheio dele, né? Já não aguento mais, mas tem que pagar aquilo que você pegou e que não lhe pertencia. Isso é expiação. Por isso o planeta é de expiação. Pô, mas até hoje eu tenho que aturar esse barrigudo aqui em casa, porque na outra encarnação eu enganei ele. É, minha filha. Tem que ir até o final agora. O carnê está ali, ó. Quem mandou você tomar atitude é igualzinho o sapato e a bolsa, que no terceiro mês já saiu de moda. Expiação é pagar o carnê. Mas tem o teste. Será que você aprendeu a lição só pagando o carnê? Lembra da C&A que só pagava o carnê lá na C&A? Tu ia com R$500 de dívida, pagava 200 e se endividava, voltava com 1.500 na dívida, assim? Comprava tudo de novo. É a prova. Então, além de eu pagar a dívida, eu tenho que provar que eu aprendi que eu não vou cometer o mesmo erro. E quantas vezes mais eu cometer o erro, eu volto para a recuperação e testo de novo. Quem já fez prova aqui numa sala de aula, ou num curso, ou numa casa espírita? É bom fazer prova? Ela vai falar uma cara assim. Prova não é fácil. Se estiver fazendo a prova muito fácil, está na série errada. Está perdendo tempo. Ah, eu estou na 8ª série, vim para uma cidade nova, vou me matricular na 5ª. Para ser o primeiro da turma. Qual a vantagem? Estou perdendo 3 anos da minha vida, não é isso? Se a prova está muito fácil na vida de vocês, estão na série errada. Estão perdendo tempo. Quanto mais evolução, quanto mais trabalho, quanto mais estudo, mais difícil é a prova. É assim que funciona. Prova não é confortável. Ninguém vai rindo fazer prova. É mentira. Até Madre Teresa chorava dos momentos de prova, né? Gandhi, todos.
Jesus não fazia um monte de prece pedindo ajuda? Que eu beba desse cálice, né? Nos momentos mais difíceis, até as provas que ele tinha que passar pelo martírio, pelas dificuldades de ver as pessoas traindo, enganando, matando no nome dele, ele sofria, porque prova, é coisa difícil. Se está muito fácil, está na série errada. De tanto fazer prova, ficar em recuperação, reprovado, reencarna, volta de novo, tem outro teste, reencarna, volta em sexo diferente, em cor diferente, em raça diferente, situação financeira diferente, vou, o planeta, metade que já sabia o que era certo e o que era errado, aprende a fazer o certo. Já não derrubo mais a panela na cozinha, já corto o alho corretamente, já deixo de molho, já sei catar o feijão, já uso a panela de pressão sem explodir a cozinha. Ó, 50% do planeta já aprendeu a cozinhar, atravessar a rua, pagar carnê. Os outros 50% que não sabiam o que era certo e o que era errado, agora já sabe o que é o certo e o que é errado. Teste, o planeta vira regeneração. Metade faz o certo, porque aprendeu, e a outra metade está tentando fazer o correto. É uma mudança radical no planeta. É como se toda a cidade do Rio de Janeiro, todas as pessoas quisessem fazer o certo. Quantas pessoas nós sabemos que não querem fazer o correto? E por isso estão presas em crimes, em suicídios, em depressões, em problemas pessoais, não é? Por quê? Porque elas não têm força para querer fazer o certo. Nesse estágio do planeta, metade do planeta já sabe fazer o certo e a outra metade tem força para trabalhar, estudar, pagar as dívidas e também fazer o correto. Quando 100% do planeta está no estágio que sabe cozinhar, sabe lavar roupa, sabe tratar o próximo, o planeta se torna um planeta feliz. Não tem mais espaço para o sofrimento. E aí, nesse estágio de felicidade, é só estudo e trabalho para alcançar o último estágio, que é o celestial. Então, esses 5 estágios de planeta são os estágios que nós vamos galgar e que vamos alcançar. Começando no jardim de infância, em que ninguém sabe nada, e chegando no doutorado, que você sai especialista. Quando alguém chega, digamos que você seja uma família, e você vai lá e coloca seu filho na escola. Não dá trabalho ter o filho do jardim de infância até o doutorado? Imagina quanto que não tem trabalho, esforço, dinheiro envolvido na família das pessoas nisso. O que nós esperamos do nosso filho quando ao final ele fala, pai, cheguei ao nível máximo que eu podia, ou de uma faculdade, de uma pós-graduação, de um doutorado, o que nós esperamos dele? Que ele vá produzir, não é isso? Trabalhar, trazer alguma coisa de bom para todo mundo que investiu esse tempo todo junto a ele, não é isso que todos nós esperamos? Quem nós conhecemos que esteve encarnado entre nós, que passou por todos esses estágios de evolução até um planeta celestial? Só Jesus. Que encarnou entre nós foi só Jesus. Tanto que ele dá um exemplo, né? Uma vez questionam ele sobre João Batista, sobre Elias, né? Aí essa discussão entre eles, ele fala, olha, dos nascidos de mulher, dos que nasceram e estão encarnados entre nós, o mais elevado de todos é João Batista. Né, que era primo dele e anunciou a vinda dele. Todos lembram João Batista, né? Que batizava as margens do Jordão, não é isso? Andava lá com a pele de carneiro, se alimentava de gafanhoto, frutas, e ficava fustigando todo mundo que pecava. Então ele diz, olha, dos nascidos de mulher, não há nenhum maior do que João Batista, porque João Batista era o espírito mais elevado naquela ocasião encarnado dentre todos eles. Mas mesmo ele é menor do que o menor dos espíritos de onde eu venho. Jesus estava muitos graus de evolução, de pureza espiritual, de conhecimento, acima do espírito mais evoluído que ele citava na ocasião, que era João Batista. Então, o único espírito
que se formou até o final e esteve encarnado entre nós foi Jesus, tanto que ele muda a história do planeta, né? Então ele se formou e Deus falou, vai agora ensinar a esses irmãos tudo que você aprendeu da diretriz, a forma, o modelo para esse crescimento. Como o planeta não está no mesmo grau de evolução, nós já vimos que o planeta nunca está 100% no mesmo grau, né? Alguns aprendem mais rápido, outros demoram mais, não é assim? Nós não vimos isso aqui? Então o planeta tem essa diferença. Ele usava formas diferentes de ensinamento. Nós vamos ver algumas agora e vamos entrar no detalhe delas para compreender por que é importante sermos bonzinhos e que fora da caridade não há salvação. Que não é do nada que isso surge, tá? Como as outras doutrinas faziam. Vamos ver se eu acerto. Primeira passagem que nós vamos ler, um ensinamento dele e que Madre Teresa usava como base na vida dela. Madre Teresa mudou a história. Por quê? Porque ela acolhia pessoas com lepra, com tuberculose, com doenças gravíssimas, depois com AIDS, e que pessoas que eram intocáveis ou pessoas que não, ninguém chegava perto, e ela trazia para dentro das casas, recolhia e tratava como se fosse pessoas sãs ou pessoas do mesmo sangue que ela. E quando ela era questionada sobre isso, ela dizia, não, é mais um Jesus que eu achei na rua. Cada doente daquele, cada pobre, cada dificuldade daquela, ela enxergava como se fosse um Jesus precisando de um amparo. E ela o amava profundamente e trazia esses doentes para dentro de casa. Então, essa primeira parábola é que doutrinou e que traz essa visão de Madre Teresa para que toda pessoa que sofre, que não tem ninguém por ela, que é abandonada, que é sozinha, você tem que tratá-la com o amor que você teria se fosse Jesus. Então ele diz o seguinte, ora, Jesus falando, quando o Filho do Homem vier em sua majestade, acompanhado de todos os anjos, sentar-se-á no trono de sua glória. Reunidos diante dele todas as nações, ele separará uns dos outros, como o pastor separa dos bodes as ovelhas, e colocará as ovelhas à sua direita e os bodes à sua esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita, vinde, benditos de meu pai, tomai posse do reino que foi preparado desde o princípio do mundo, porquanto tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber, careci de teto e me hospedaste, estive nu e me vestistes, achei-me doente e me visitaste, estive preso e me fosse ver. Então responder-lhe-ão os justos, Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos sem teto e te hospedamos, ou despido e te vestimos? E quando foi que soubemos doente ou preso e fomos visitar-te? O rei lhe responderá, em verdade vos digo, todas as vezes que isso fizeste a um desses meus pequeninos, dos meus irmãos, foi a mim mesmo que o fizeste. Então até as pessoas que ele disse, vocês continuarão comigo, e me ajudaram, me acolheram, me curaram, disseram para ele, quando nós fizemos isso? Porque nós não lembramos de ter feito isso com você, você nem precisa. E ele falou, todas as vezes que vocês fizeram com um desses pequeninos, foi a mim que vocês acolheram. Por isso vocês estarão comigo. Como, por que que Jesus, nesse momento, ele começa a usar uma alegoria da divisão? Olha como é interessante, né? Se Jesus diz que todos nós somos iguais, só estamos temporariamente com sexo, cor, biotipo e condição financeira, social diferente, mas que espiritualmente todos somos iguais, os 25 bilhões de espíritos do planeta são criados à imagem e semelhança de Deus e têm as mesmas condições, oportunidade e possibilidade de todos os outros, concordam? Só que ele separa, né? Uns vão para o lado esquerdo e outros para o lado direito. O que quer dizer essa alegoria? É isso que a gente vai entender agora, antes de entrar na segunda parábola. Esse planeta, que alguns aprendem mais rápido e outros mais devagar, por que que isso acontece? Vamos compreender. Hoje,
em 2014, a população do planeta é 7 bilhões de espíritos. Então, tem 7 bilhões de espíritos na escola, na universidade, treinando provas e pagando os débitos que fizeram. Todos concordam com isso? Então, tem 7 bilhões aqui pagando as dívidas, né? Tem dinheiro para pagar o carnê. E vai exercitar se vai fazer as coisas certas. Tem 18 bilhões de espíritos esperando uma vaga no Enem. Tudo bem? Hoje, no planeta, em 2014, indo para 2015, tem 18 alunos fazendo o Enem e esperando uma vaga para vir treinar. Perfeito? Imagina há 7 mil anos atrás, 6 mil anos atrás, 2 mil anos atrás. Imaginem que há 2 mil anos atrás, eu tinha isso quando o seminário é sobre isso, eu trago, eu não lembro os números de cabeça. Digamos que há 2 mil anos atrás, quando Jesus veio, era metade da população. Não era. Digamos que fosse 3 bi. Ao invés de 18, quantos tinha lá do outro lado? 22, esperando uma vaga para estudar e para aprender. Tudo bem? Eu dou sempre esse exemplo para vocês gravarem e compreenderem o que eu estou dizendo. Imagina que vocês são uma família com 10 filhos e mora lá no interior do estado do Rio de Janeiro e vive da agricultura, de vender pequenas coisas. E aí você percebe o pai e a mãe ou os filhos mais velhos. Olha, nós só vamos evoluir, mudar de vida se nós investirmos na educação. Precisamos aprender, precisamos ter um doutor, um advogado, um agrônomo na família para trazer tecnologia, conhecimento e mudar a nossa história. 10 filhos. Como é que você faz para botar os 10 filhos na escola? Não dá, concordo. Você vive da agricultura, vive de pequenas vendas, não dá para botar os 10, mandar os 10 para o Rio de Janeiro que você vai morrer de fome. Então você senta e vê pela idade, pela capacidade, pela condição, qual dos 10 tem melhor condição para ir lá e estudar. Quem não viu essa história em algum lugar já? Na própria família, nos livros, né? Todo mundo já viu na novela. Então, a família vai, escolhe um e manda para o Rio de Janeiro. E o garoto vem estudar, fazer uma medicina, uma agronomia, né? Um direito. Vamos preparar esse garoto. Quando ele se forma, ele tem duas opções. Ó, é o planeta, hein? Tinha 3 bilhões de vaga e 25 querendo estudar. Concorda? Então tinha 6, 7, 10, hoje é 3, para cada oportunidade. Então vamos escolher aqueles que estão melhor preparados, têm mais coragem, alguma coisa foi criada, tem mais afinidade com quem está encarnado para vir na família e vamos botar ele para estudar. Então pegou lá o garoto do interior e mandou para a cidade. Quando esse espírito volta, ele tem duas opções. Ou ele é muito grato ao pai e aos irmãos que trabalharam esse tempo todo e mandaram dinheiro para ele e suportaram o estudo dele. Ou ele volta e fala, pô, eu não aguento nem sentar na mesa com eles. Pô, eu sou educado, sei pegar em talher, higiene, já estou casado aqui com a Mariazinha, mulher linda, de fino trato. Pô, esse pessoal aqui do interior não sabe nem falar direito. Esses caras vão queimar meu filme lá, na empresa, não é isso? Quantos de nós já vimos isso acontecer também? Duas opções. Ou você acolhe a família e volta, e vai trabalhar, vai levar educação, conhecimento, dinheiro, para que eles também usufruam do pouco que você conseguiu, ou você rejeita e eles que se virem que são mal educados não conseguem evoluir sozinhos. Não é assim? Somos nós quando estamos diante desses pequeninos. Se nós tivemos, em média, 20 a 30 encarnações, desde a vinda de Jesus até agora, por que eu digo isso? Porque só de se compreender e aceitar a reencarnação como uma verdade lógica, já denota uma evolução de maturidade espiritual enorme. Quem encarnou 3, 4, 5 vezes não consegue entender a reencarnação. Por quê? Como que eu vou ter outro sexo, outra cor? Como é que meu pai vai ser pai de outro? Como é que a minha esposa, minha filha vai ser filha? Não dá para entender isso.
para compreender a reencarnação, estar numa casa espírita, pelo menos umas 10, 15 encarnação já passou. Então, quando eu volto e vejo um crime, um problema, uma ignorância, uma dificuldade, e eu trato aquele irmão como se fosse os 10 que ficaram lá do lado de fora, para eu estudar, como se não fosse um problema meu, eu estou agindo igualzinho ao filho pródigo. Não é assim que funciona? A ingratidão é aquele que falta do trabalho, da percepção de que muitos ficaram, e Chico falava isso o tempo todo, muitos ficaram na retaguarda e do outro lado para dar a oportunidade nossa de estudar. Aqui já começa o problema, que nós vamos ver mais à frente. Quando o planeta migra para a regeneração, o planeta dá um salto de qualidade de atitude, né? Metade do planeta já sabe fazer o certo e a outra metade já quer fazer o certo, não sabe ainda, mas quer. Nesse momento, alguns alunos dessa classe, que estão sentados lá no fundo, prestando atenção em outra coisa, jogando a bolinha de papel, aquele aluno que ficou repetente 4, 5, 6 vezes, deseja para o resto da turma? Que ninguém passe de ano, não é assim? O cara repetiu 10 vezes lá. 16 anos na terceira série. Os garotinhos, o que eles esperam? Pô, tomara que... E aí ele começa a dar aquela perturbada na sala, né? Atrapalha a aula, não é assim? E aí o que acontece? Ou a gente convida ele a se retirar, vai fazer um supletivo, ou ele vai continuar ali perdendo o tempo dele e atrapalhando a evolução da turma. Nesse momento de século XXI, nós começamos a viver esse estágio no planeta. Alguns alunos que não conseguiram acompanhar, por uma série de motivos, são convidados a sair dessa turma e ir buscar um supletivo em outra escola, que é a migração desses espíritos. Nós recebemos esses espíritos no passado de uma constelação chamada Capela, que tinha um planetinha que estava vivendo a mesma situação. Então, esses espíritos que estão na 8ª, 7ª série, eles são muito mais evoluídos e têm muito mais conhecimento que um espírito, que uma criança que está no jardim de infância. Todos concordam? Então, quando eles saem dessa turma, além deles terem que aprender num espaço de tempo muito menor, porque é uma dificuldade muito maior, um problema maior para se resolver, o sofrimento maior, menos tecnologia, menos conhecimento, eles levam também conhecimento para onde eles foram. E esses espíritos, quando vieram de Capela, vieram encarnar aqui como grandes professores. Então, na Grécia, grandes professores de filosofia, não é isso? Em Roma, de direito, técnicas de guerra. Ah, na Arábia... Ah, os essênios, os egípcios, todos eles trouxeram grande conhecimento. Espíritos exilados de Capela, que vieram ajudar na nossa evolução enquanto éramos jardim de infância. Espíritos que estavam atrasados num planeta de regeneração que estava atrapalhando a evolução. Para vocês terem uma ideia, no livro A Caminho da Luz, de Emmanuel, né, ditado por Emmanuel, psicografado por Chico Xavier, ele diz que todos os espíritos que vieram ao Egito nessa ocasião, já haviam voltado para o planeta matriz. Porque eles tiveram um salto de evolução tão rápido que eles já voltaram para o planeta matriz. Todos que estavam naquela região já falavam em reencarnação, por isso que eles mumificavam, já pensavam na vida após a morte. Há uma maturidade grande em cima desse conhecimento, dessa compreensão do que é a perenidade e a evolução do espírito. Então, nesse momento é que Jesus diz: quando eu voltar, alguns vão estar prontos para continuar no planeta que foi prometido e criado desde o início. Outros não vão estar. E esses vão ser convidados a ir para um outro colégio, para uma outra possibilidade, e voltarão, assim como os egípcios voltaram, assim que alcançarem essa condição. Eu dou o exemplo do médico para vocês compreenderem. Eu sei que tem 15 minutos ainda, e a gente tem outra parábola para falar. O médico vai e passa aqui para o concurso público e vai trabalhar, fazer a residência dele aqui no Hospital Municipal Estadual. Pô, falta um monte de coisa, concorda? Não é um paraíso.
monte de dificuldade, os aparelhos não estão perfeitos. E ele vai lá, no terceiro ano ele já está de saco lotado. E aí não quer atender ninguém, não presta socorro, dorme na hora do expediente, está lá. Aí o cara fala, ó, tudo bem, meu amigo, não dá para você mais aqui não, vou te botar lá no interior do Amazonas ou do Pará. Aquele hospital que para ele não era um mundo perfeito, muitas vezes porque veio de uma família de classe alta ou classe média, é o paraíso perto do hospital que ele vai atender lá no interior. É a mesma coisa dos espíritos, condições exilados. E aí ele fala, Deus me ajude a voltar para o Souza Guiar, porque aqui a dificuldade é muito maior. Aí a gente importa os médicos cubanos, não é isso? Porque ninguém quer ir. É assim que funciona o exílio. E Jesus traz isso na parábola. Vamos para a segunda, senão não vai dar tempo. Pô, esse tema é muito interessante, mas o Bordalo não me dá tempo aqui, ele é fogo. Depois reclama. Aí um homem levanta, vamos lá, rapidinho, para vocês entenderem e acabar de estudar em casa, né, Bordalo? Então, levantando-se, disse um doutor da lei, quer dizer, um homem, né, que conhecia bem a lei judaica da época, para o testar. Mestre, que preciso fazer para possuir a vida eterna? Respondeu-lhe Jesus, que é que está escrito na lei, o Antigo Testamento? Que é que lhe leis nela? Ele respondeu, amarás o teu Deus de todo o coração, de toda a sua alma, com todas as suas forças, de todo o seu espírito, e teu próximo como a ti mesmo. Disse-lhe Jesus, respondesse muito bem, faze isso e viverás. Mas o homem, querendo parecer que era justo, diz a Jesus, quem é o meu próximo? Jesus, tomando a palavra, lhe diz, um homem que descia de Jerusalém para Jericó, caiu em poder de ladrões que os despojaram, cobriram de ferimentos e se foram deixando semi-morto. Aconteceu em seguida que um sacerdote, descendo pelo caminho, o viu e passou adiante. Um levita, que também veio àquele lugar, tendo observado, passou igualmente adiante. Mas um samaritano, que viajava chegando ao lugar onde jazia o homem, tendo visto, foi tocado de compaixão. Aproximou-se dele, deitou-lhe óleo e vinho nas feridas e as pensou. Depois, pondo no seu cavalo, levou-o a uma hospedaria e cuidou dele. No dia seguinte, tirou 2 denários e os deu ao hospedeiro, dizendo, trata muito bem desse homem, e tudo que despenderes a mais, eu te pagarei quando regressar. Qual desses 3 parece ter sido o próximo daquele que caiu em poder dos ladrões? O doutor respondeu, aquele que usou de misericórdia com ele. Então vai de Jesus e faz o mesmo. Vamos entender essa parábola rapidamente, que não vai ter nem tempo de entrar nos detalhes. Todos nós aqui no planeta, precisamos ter alguma coisa que nos motive a trabalhar, a querer, a levantar. Nós não falamos isso no início da palestra? Se não existisse nada que nos interessasse, nós ficaríamos o dia inteiro deitado e nem televisão veríamos. Até a televisão tem alguma coisa que interessa. Então eu preciso ter coisas que me interessem para eu me movimentar. E eu preciso aprender, né? Trabalhando e estudando para poder evoluir. Eu preciso fazer as provas, eu preciso ter débitos para pagar. É assim que faz com que a gente cresça, que a gente evolua na vida. Então, Jesus diz o seguinte, olha, a única salvação, né, é amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a ti mesmo. Você e o próximo. Por que que isso acontece? O que que é essa ferramenta? Se eu preciso de coisas para eu me movimentar, e essas coisas são formadas de itens materiais, lembra no princípio da palestra? Tudo que eu estou buscando sempre está me distraindo ou me afastando da minha essência espiritual. Só existem 3 coisas no universo que não são materiais. E que se eu amasse, eu não atrairia nenhuma dessas moléculas e não tiraria o meu grau de evolução espiritual. Quais são as 3 coisas, as únicas 3 coisas no universo que não são formadas por coisas materiais ou pelo fluido cósmico universal? Deus. Deus, por mais perto que se chegue dessa concepção dele, é a Capela Sistina que o Michelangelo pinta um senhor de barbas brancas. Deus é energia, é essência, é a causa primária de todas as coisas, né? E inteligência suprema. Então, amar a Deus
é amar algo que não me gera essa condição material que tanto me atrasa e perturba a minha condição perispiritual. Poxa, mas Deus está muito longe dessa compreensão. Até eu chegar, acordar de manhã, levantar, sair para trabalhar, vir na casa espírita, pensando em amar a Deus, meu amigo, quantos milênios vou precisar daqui para frente? Todos concordam? O que mais que existe, que é espírito, que é energia, e que não gera essas moléculas que atrasam e que me causam essas doenças? Eu como espírito. Se eu aprendesse a amar a mim mesmo como espírito, aquilo que eu sei, os sentimentos que eu tenho, o conhecimento que eu tenho, não importa a roupa, o carro, o dinheiro, o silicone, o físico, mas eu como espírito, eu estaria amando algo que é energia e que me levaria a essa evolução. E qual é o outro item? O outro como espírito. Se eu gostasse do Bordalo da mesma forma que eu gosto dele, que ele estivesse numa penitenciária, isso diria o seguinte: eu gosto da essência do Bordalo, e não de vir na casa espírita, sentir o cheirinho dele, que ele está perfumado, bonitinho do meu lado, dando uma palestra maravilhosa, contando os casos de Chico Xavier. Perceberam a diferença? Gostar do outro, porque ele tem algo para te dar, mesmo que seja esse conforto espiritual de estar aqui, o conhecimento dele, não é gostar só do irmão Bordalo como essência. Senão eu iria da mesma forma dentro da penitenciária, ou na Juliano Moreira, estar lá até as 8 horas da noite de uma segunda-feira. Eu vou? Porque eu não tenho ainda a evolução espiritual de amar ao próximo como a ti mesmo e como eu amaria a Deus, sem esperar nada em troca, em retribuição. Por isso que Jesus dava o exemplo. Vocês precisam exercitar a caridade com quem não tem nada. Não é abordar, se o Bordalo me ligar, estou ferrado aqui no centro, perdi o dinheiro, pô, na hora. Não é? Agora, se alguém te aborda na rua, o que você faz? Pô, cara, pede para outro. Quem é que fez isso? O doutor da lei, né? E o levita, não é? O samaritano, não. Não sabia quem era e foi lá para acolher. Perceberam a diferença? O que é amar ao próximo como a ti mesmo, sem esperar nada em troca? Só que nós não estamos prontos para isso. Por isso é que nós temos que exercitar. Como é que funciona essa balança? O que, que Jesus falou? Amar ao próximo como a ti mesmo e Deus sobre todas as coisas. Vamos focar aqui primeiro. O que, que é amar ao próximo como a ti mesmo? Matematicamente falando. Igual. Então essa balança de feira, ela tem que estar igualmente equilibrada. Eu tenho que amar ao próximo como eu me amo. Não quer dizer que eu me ame muito ou que eu ame muito ao próximo. Só tem que ser igual. Todos concordam? Eu não gosto muito de mim, mas também não gosto muito dos outros. Equilibrei a balança. Por que isso? Porque o planeta não está no mesmo grau de evolução. Todo mundo entendeu isso? Porque senão a gente começa a ter o preconceito com todo mundo, né? Pô, Maria Tereza é maravilhosa, eu não sou, outra não sei o que, esquece esse troço. Temos graus diferentes de evolução. Então, eu tenho alguns coraçõezinhos comigo. Ah, vou lá, faço minha barba todo dia, dou uma malhadinha, já me acho um tudodebom.com.br. Então, tenho os coraçõezinhos. Só que eu não quero nada para os outros. Pô, eu que trabalho, eu que estudo. Eu que tenho dinheiro, tenho pai e mãe legal. Pô, por que eu tenho que doar para esses caras aí que não querem nada com a hora do Brasil? Essa é a frase mais dita aqui no Brasil, né? Querem nada com a hora do Brasil, pô? Então o prato da balança está cheio de coraçãozinho do meu lado. Eu gosto de mim, mas não gosto do outro. A balança caiu para o meu lado. Todos concordam? Está mais pesado do meu lado. Aí vem a prova. E aí eu tenho que pagar o carnê. Pô, logo eu, cara, que sou tudodebom.com.br... Tanta gente ruim aí para ter doença, pô. Tanta gente ruim para ter problema, e eu que... Depressão, melancolia e toma tarja preta, ó. Isso aqui é o tarja preta. Porque toda vez que a gente gosta muito da gente e acha que merece tudo de bom e vem um problema, tarja preta na veia, não tem jeito. Aí vai, depressão, melancolia, cai para lado da balança. Aí eu vou... Olha, estou exercitando, isso tem muito na casa espírita, hein? Já estou velha, já não sei estudar, vou investir no meu neto, na minha neta, no meu marido, aí vem os crimes passionais. Quer dizer, eu não gosto de mim.
Eu sou, né, a baba do cavalo do bandido no final do filme. Mas o outro, pô, minha mulher é 10. Eu sou 1. Pô, minha casa, então esse lado da balança, tá? E o outro lado, ó, do próximo, da casa espírita, da família, dos netos, tá repleto de coração. Quem é que não conhece gente assim? Pô, eu não vivo. Quem vive é o outro. Aí a balança cai pro outro lado. Tá atendendo o que Jesus pediu? O igual? Não. Aí na primeira dificuldade vem a doença psicológica, a autoestima, ó. Todo mundo que comete um crime grave contra o outro, passional, é porque não tem autoestima. Ah, eu prefiro me matar ou ir pra cadeia do que ver o outro com outra. Tá louco. Então a balança, quando você não gosta de você, ela cai pro outro. Quem não tem amor, como é que vai dar amor ao outro? Quem não tem carinho com si mesmo, como é que vai? Então a balança cai pro outro lado, aí toma Laí Ribeiro, toma livro de autoajuda e toma Tarja Preta. Então também não equilibra. Como funciona esse equilíbrio? Por isso que fora da caridade não há salvação. Eu tenho alguma coisa. É pouco, mas eu tenho. Já estudo, já trabalho, venho aqui na casa espírita de vez em quando, esse sou eu. O Bordalo vem muito. E aí eu pego e percebo que muitas pessoas gostariam de ter aquela possibilidade de compreender o que eu faço, de ter uma cesta básica, de ter um remédio, de ter um atendimento fraterno, preparar o ambiente, né? Tem um pouquinho, mas eu já aprendi a doar. E tenho um prazer enorme com isso. O carro do ano já não tem tanta importância. A bolsa de 3 mil reais já não tem tanta importância. Ver o outro feliz e evoluindo, aí é o próximo. Já está enchendo meu coração. Mas acabou o que eu tinha para dar. Ué, não tenho mais dinheiro, não tenho mais tempo, não tenho mais conhecimento, preciso de mais. Aí eu volto para mim, ó. Invisto em mim. Destranco a faculdade, destranco o colégio, arrumo um novo emprego, vou estudar mais. Não preciso de remédio de tarja preta, ó. Ó a minha autoestima. Vou investir, vou aprender, vou fazer, pensando em fazer para o outro. Isso é o amor em movimento. É a única forma de nós nos movimentarmos para buscar coisas que realmente vão nos trazer felicidade. Esquece Cauã, Raymond, Grazi, Massafera. Caminho errado. Vai entrar e sair de depressão. O segredo é atender o próximo. Sabe quem é o próximo? Porque na época não tinha. Quem já foi no médico, no dentista e a secretária fala o quê, Bordalo? O? Próximo. Próximo. É quem pintar, meu amigo. Se tivesse na época, Jesus dava esse exemplo na hora. Mas não tinha. E só faltou, por último, ler a passagem de Paulo, né? Que o Paulo viveu tudo isso. Primeiro ele era tudo de bom.com.br. O Paulo, além de inteligente e genial, era lindo. As mulheres ficavam loucas com ele, é verdade. Tanto que ele é apedrejado, ele fugiu, é verdade. O cara era tudo de bom. Mas no início ele era tudo de bom para ele, o orgulho dele, né? Comandava os soldados. Na estrada de Damasco ele cai em si, né? O que eu estou arrumando? E aí ele vende tudo. Pô, dá o corpo dele para ser queimado, não é isso que ele fala? Que adianta falar a língua dos homens, ter todo o conhecimento do planeta, fora da caridade? Nada adianta. Que adianta dar meu corpo para ser queimado, dilapidado, aquele minha herança, botou o corpo dele em risco, quase foi apedrejado, morto, foi para o outro lado da balança? De nada adianta. A única chance de evolução, segundo Paulo, é caridade. Eu tenho, dou valor, uso para evoluir, para dar, para fazer, e volto, eu não paro. Essa é a dinâmica da caridade. Por isso a casa espírita é o melhor caminho que nós temos para queimar os remédios de tarja preta, os livros de autoajuda, gastar dinheiro, tempo, saúde, nas coisas certas. Obrigado, boa noite.